Como encontrar o melhor imóvel para morar, como comprar materiais de construção e contratar os melhores profissionais pelo melhor custo-benefício, como decorar sua empresa ou residência sem fugir do orçamento. A resposta de todas essas perguntas você encontra no programa Cidade Show Imóveis, de segunda a sexta-feira ao meio-dia, aqui na Record News. Oferecimento: Rossi Materiais Elétricos, JKL Terraplanagem, Cotobuque Colchões, Valecom Materiais Elétricos. Olá pessoal, mais uma vez, grandes amigos, o programa Cidade Show. Hoje vamos falar um pouquinho de uma outra cidade que é tão importante para o desenvolvimento do sul do Brasil. Nós vamos falar um pouquinho sobre Criciúma, uma das cidades que é referência no sul do estado de Santa Catarina e também no sul do país. Uma cidade de oportunidades, uma cidade que vem se desenvolvendo pela economia, aliás, diversas economias, né? Uma cidade que hoje conta com aproximadamente 220 mil habitantes, uma cidade que tem a sua economia muito forte no setor metalurgia, no setor de confecção, no setor de cerâmica, ela que foi conhecida muito no setor de carvão, né? Enfim, mas nós vamos poder conhecer um pouquinho mais sobre a cidade de Criciúma. Aliás, eu quero fazer um convite para você que está ligado conosco, a partir de agora aqui na Record News, para todo o estado de Santa Catarina, vamos conhecer um pouquinho de Criciúma? Vamos lá? Você é meu convidado, confira aí. Muito bem, e aí? Gostou? Esta é a cidade Criciúma que a gente espera por você de braços abertos. E aproveitando sobre a cidade Criciúma, a gente vem num lugar muito, muito bacana, que é um lugar referência ao empresário local. E é um empresário que também quer se instalar aqui na cidade. Nós estamos aqui na ASIC. A gente veio conhecer um pouquinho desse complexo que realmente é referência, não só aqui na cidade de Santa Catarina, mas em toda a região. Estamos aqui, na verdade, sendo muito bem recebido na sala da presidência pelo presidente César, que vai falar um pouquinho, é claro, para você de casa, a você empresária, a você cidadão, um pouquinho sobre a cidade de Criciúma e a importância da ASIC no desenvolvimento econômico juntamente com os empresários. Presidente, muito obrigado por nos receber aqui e é uma honra a gente receber a sua presença em nosso programa. Ô Wilson, sejam todos bem-vindos. Bom, aqui na Associação Empresarial de Criciúma, a gente faz uma brincadeira onde dizemos que a Associação Empresarial faz de tudo, inclusive atua também no meio empresarial. Né? Porque Porque nós atuamos praticamente em todos os eixos, não só da nossa cidade, como também da região sul do estado. Então, nós atuamos junto à classe política, por exemplo, na questão de segurança pública, na questão de educação, na questão de saúde, em infraestrutura. Nós atuamos também com uma certa força na questão social da nossa cidade, né? No sentido de que a gente tem que deixar a nossa cidade bacana para se viver. Isso o senhor falou agora, desculpa interrompê-lo, mas como a gente estamos aqui através da Record News para todo o estado, mas com uma audiência muito expressiva, grande aqui na cidade e na região de Criciúma, que acho que é tão importante nesse momento atual que está vivendo o nosso querido Brasil, o nosso país, é importante entender que o empresário tem uma parte muito importante com a comunidade, com a sociedade, e aqui em Criciúma é uma referência, o empresário ele é muito atuante, assim como a associação, como a entidade ASIC aqui, que é referência com os empresários aqui no município. Você falou muito bem. Eu acho que uma questão muito importante nós das associações empresariais, elevarmos a autoestima do empresário catarinense. Tá certo? Na verdade, nós empresários é que arriscamos o nosso capital, colocamos o nosso trabalho, geramos empregos e geramos impostos. E pela mesma
condição que nós temos de gerir nossas empresas, nós também temos muita opinião a dar, a sugerir à classe política, no sentido de tornar as nossas cidades e o nosso estado cada vez mais gostoso, com uma qualidade de vida melhor. Quanto mais gostosa de morar for a sua cidade, do ponto de vista empresarial, mais atrativa ela se torna. Estamos aqui na SIC, na cidade de Criciúma, juntamente com o presidente César, que eu agradeço mais uma vez por nos receber aqui. E eu quero parabenizar a você que é empresário que está nos assistindo. Olha, que tarefa, hein? Mas parabéns a você e não desista, porque esse Brasil é maravilhoso e é com muita importância que a gente diz aqui, realmente a importância do empresário estar sempre em destaque e principalmente nunca desistir. Então vamos fazer o seguinte, falando em empresário, a gente vai chamar o break comercial e vamos conferir algumas empresas aqui de Criciúma. A gente vai, volta rapidinho, o programa Cidade Show, diretamente de Criciúma, aqui na SIC, para todo o estado de Santa Catarina. Fica aí, a gente vai e volta rapidinho. Cidade Show. Olá pessoal, nós somos a Concretar Concreto Usinado, há 20 anos no mercado, no sul de Santa Catarina e no nordeste do Rio Grande do Sul. Somos a pioneira no fornecimento de argamassa estabilizada. Atuamos em Araranguá, Criciúma, Capivari de Baixo, Orleães, Braço do Norte e Passo de Torres. Concretar Concreto Usinado Limitada. Com você. Olá, senhores. Somos da Protol Engenharia e atuamos no mercado há 35 anos. Com perícias judiciais, avaliações patrimoniais, condomínios e loteamentos e revisão de IPTU e SPU. E o nosso site é protol.com.br. Você que aprecia um bom café a qualquer hora do dia, não pode deixar de provar as delícias do Belmar Café. São 16 anos servindo a maior e melhor variedade de bolos, tortas, cucas e doces, acompanhados de sucos, cappuccinos e, claro, os deliciosos cafés, que atendem até o mais exigente paladar. Belmar Café, Rua Nereu Ramos em Penha e Getúlio Vargas no centro de Piçarras. A R2 Engenharia e Construção surgiu com a missão de se tornar referência no setor de construção civil em Santa Catarina.
atua com o desenvolvimento de projetos arquitetônicos residenciais, comerciais e industriais. Realizamos regularizações de obra, desenvolvemos também projetos complementares como hidrossanitários, elétricos, estruturais e preventivo contra incêndio. Trabalhamos com execução de obras e reformas residenciais, comerciais e industriais de diversas complexidades, assessorando os clientes em todos os processos e etapas da obra, garantindo total compromisso com a qualidade, prazo, custo e segurança do trabalho. Possuímos uma equipe de mão de obra especializada com atendimento específico para indústrias, escritórios e lojas em shopping centers. Executamos projetos e obras especiais em containers, tudo com fiscalização e acompanhamento dos técnicos e engenheiros qualificados. E hoje eu estou aqui na HS Arquitetos para falar um pouquinho com o Paulo e juntamente com o senhor Rolf, que vão explicar um pouquinho sobre os mais de 40 anos de experiência. No início, a HS era contratada unicamente para fazer fachadas, mas logo em seguida a gente conseguiu vender para o industrial alguma coisa a mais do que só fazer fachada. Então a gente começou a fazer, se responsabilizar por todos os projetos, pelo projeto arquitetônico, pela coordenação dos projetos e todos os projetos. Participar de um projeto industrial é sempre um desafio de muita responsabilidade, mas também nos dá muita satisfação. Aqui na HS Arquitetos, desde pequenos, médios e grandes projetos de grande porte, é sempre um grande desafio, mas aquela satisfação de poder enxergar uma camiseta sendo produzida, ou um chocolate sendo produzido, ou até mesmo um automóvel. Então você, ao final desse processo, quando você vê um produto pronto, um consumidor, um empresário feliz com a sua fábrica rodando, e você que participou do começo, da implantação da ideia, da concepção do projeto, da escolha do terreno, da fiscalização, da execução das obras, é muito gratificante. HS Arquitetos, vem pra cá! Cidade Show! Já estamos aqui de novo para o segundo bloco. E aqui, presidente, eu queria que você falasse um pouquinho mais. Claro, nós temos um papel, o programa Cidade Show tem esse papel de viajar o estado de Santa Catarina e apresentar a você de casa um pouquinho sobre o seu estado, sobre as culturas, a economia, os eventos, turismo e principalmente as oportunidades, oportunidades de emprego, para você que já é profissional e queira se qualificar ainda mais. Então é legal você assistir aqui o programa Cidade Show, porque ele percorre diversas cidades, e aí você pode acompanhar as principais economias de cada cidade e aonde mais você se identifica. Por exemplo, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho, bom, são diversas, né? Mas um pouquinho sobre os setores da economia aqui do município de Criciúma e região, presidente. Perfeito. A cidade de Criciúma é uma cidade relativamente nova, viu, Wilson? Nós iniciamos aqui com a extração do carvão. Hoje o carvão na nossa cidade é praticamente zero, né? Em algumas cidades vizinhas, sim, ele ainda faz parte da economia local. Mas eu poderia dizer que o nosso empresário, ele é um tanto quanto dinâmico. Então a nossa economia hoje está bastante diversificada. Vamos falar aí da área química, da área de plásticos, metal mecânico, vamos falar de moda, temos grandes marcas a nível nacional de moda na nossa cidade, tá? Vamos falar também de uma área que pouca gente sabe, que Criciúma também está na ponta, juntamente com outras cidades, que é tecnologia, as empresas de base tecnológica, tá? E temos, Criciúma tem hoje em torno aí de 220 mil habitantes, e nós temos perto de 40 mil estudantes universitários. Uma cidade que é referência no sul do Brasil, uma cidade que é polo, né, aqui de toda a região, e uma cidade que tem uma diversidade de setores profissionais, como o senhor acabou de falar. E eu gostaria muito de tocar nesse ponto, o jovem hoje, o jovem. O seu gancho é muito bacana, se preocupando com o futuro, né? De fato, é uma grande preocupação nossa, tá? Nós estamos sabendo que está havendo um movimento a nível mundial muito grande, chamado de Revolução Industrial 4.0, ou Internet das Coisas, né? E estamos preparando o nosso estudante para enfrentar esse futuro que se avizinha. Acabamos, inclusive, de fazer um grande evento aqui, chamado de Expo Mais,
tivemos 5 grandes palestrantes a nível internacional, abrindo essa janela do futuro para nós. Por que que eu estou dizendo isso, né? A nossa preocupação com a formação do jovem para o futuro profissional dele é tão grande que nós criamos na nossa associação um campeonato de matemática, que nós chamamos de Prêmio SIC de Matemática. É bacana. Começa no 5º ano do fundamental e vai até o 9º ano do fundamental. Então, nós temos um convênio com a Prefeitura Municipal, com o Governo do Estado, e esse ano, aliás, nós estamos exatamente no meio do campeonato, né, agora de 2016, onde envolvemos 7 mil alunos. Desses 7 mil alunos, 320 terão uma linha de corte e farão uma segunda prova de matemática, onde a gente vai classificar os campeões e as escolas campeãs da nossa cidade. Algumas cidades vizinhas já estão participando também, né? E por que que nós estamos fazendo isso? Para que os alunos gostem de matemática. Matemática te proporciona o alargamento do raciocínio lógico. E nós estamos sabendo que todas as empresas, seja um escritório, uma empresa em si, um chão de fábrica, nos próximos anos terá uma base tecnológica muito forte trabalhando para o homem. E base tecnológica significa raciocínio lógico. Então, nós já estamos preparando os nossos alunos, né, para ser um profissional que, de fato, ele vai saber enfrentar o futuro, se inserir no futuro. E, aproveitando o gancho, nós estamos, inclusive, surgindo dois belos projetos, tá, onde nós estamos linkando escolas municipais e estaduais com gestores de empresas, para ajudar na gestão da escola, e nós estamos dando aula de matemática para professores de matemática. Tá? Estamos qualificando também o professor de matemática. Então, nós estamos procurando elevar o nível do nosso aluno lá, já no ensino fundamental, tá? Para que, à medida que ele venha avançando com uma larga base de raciocínio lógico. Olha só que bacana esse trabalho, que projeto maravilhoso, que já está, é o primeiro, segundo ano, terceiro ano, olha só, mais de 7 mil alunos. Nós começamos em 2014, no 5º ano fundamental, 2015, 5º e 6º anos, e agora 2016, 5º, 6º e 7º anos. O ano que vem introduzimos o 8º e 2018 o 9º ano. Aí nós fechamos 5 anos finais do fundamental. Então, nós temos um grupo de estatísticos que analisa as provas, turma a turma, escola a escola. Todo mês de maio, a gente faz um encontro com os diretores das escolas e entregamos um envelope lacrado de cada turma daquela escola para que o diretor faça uma análise aonde a turma foi bem e aonde ela precisa receber reforço. Muito bem, estamos então aqui no Condomínio Centro Empresarial de Criciúma, exatamente aqui na SIC, com o presidente César, realmente esse projeto maravilhoso, por isso que eu gosto de conhecer tantas entidades no estado, fora do estado, a SIC, como CDL, Sinduscom, enfim, são realmente entidades que têm esse pensamento da comunidade, da sociedade, de projetar o futuro. E você, jovem que está nos assistindo, de qualquer cidade de Santa Catarina, está aí a oportunidade para você buscar também essas informações aqui em Criciúma, para você que vem a Criciúma ou a você que mora em Criciúma, e a você, presidente de outras ASICs do estado, toma aí como iniciativa entrar em contato, fazer um bate-papo, ouvir aqui, tomar um café com o presidente, com a sua equipe aqui, qualificada, o presidente César. Eu tenho certeza que você vai levar para o seu município, para a sua região, um projeto muito significativo. Gostaria de aproveitar, inclusive, a audiência do Cidade Show, que é um show, parabéns, é um show, tá? Aproveitar essa belíssima audiência, essa cobertura estadual, exatamente ratificado que você acabou de falar, Wilson. Nós já desenvolvemos toda uma expertise em cima desse campeonato de matemática e estamos à disposição de qualquer associação empresarial para mandar para frente essa expertise para que possamos disseminar isso no estado de Santa Catarina. Somar, é isso aí. Vamos fazer o seguinte, vamos somar também aqui no programa Cidade Show especial
Criciúma. A gente vai chamar os comerciais, vamos mostrar um pouquinho das empresas aqui da cidade e da região e a gente volta rapidinho. Você tá ligado aqui na Record News Santa Catarina, programa Cidade Show. A gente vai e volta rapidinho. Cidade Show. A IP Sistemas de Segurança e a Virtual e Monitoramento trazem para Criciúma e região a inovação em controle de acesso para condomínios, a portaria virtual. A portaria virtual é muito prática, o visitante ou o prestador de serviço toca um interfone que ao mesmo tempo é atendido pela nossa central. E após a certificação como morador, é liberado ou não o acesso. Com isso, trazemos mais segurança, agilidade e economia para o condomínio. Você que está nos assistindo, entre em contato conosco, pois temos uma equipe altamente qualificada para lhe atender. Portaria Virtual, a segurança e economia que você está procurando. Clínica Belvivere, liderada pelo casal de cirurgiões Dr. Eduardo e Dra. Juni Favarin, titulares das Sociedades Brasileira, Americana e Internacional de Cirurgia Plástica. É a principal referência em cirurgia plástica em toda a região sul do estado. Estamos então aqui na Madeireira Gonçalves, aqui em Criciúma. Atendemos toda a cidade, toda a região e todo o estado. E o que é o diferencial da Madeireira Gonçalves? Madeireira tratada, nós vendemos armações para construtoras, temos a nossa entrega própria. Há quantos anos no mercado? Faz 39 anos. Trabalhando com todo o setor? Sim, setor de madeiras. A qualidade é o diferencial? Principalmente. Madeireira Gonçalves, preparada para receber e atender você. Olá pessoal, somos da Sul Casa Construções, empresa constituída na cidade de Criciúma no ano de 2003. Trabalhamos com casas de médio e alto padrão, principalmente em condomínios horizontais. Os nossos locais de atuação são nas cidades de Criciúma, Florianópolis, Joinville, quase toda a região da ANREC. A nossa equipe é formada por engenheiros, profissionais capacitados para melhor atendê-lo e realizar seus sonhos. Na fase de planejamento, é feita uma compatibilização entre os projetos, para minimizar erros durante a execução. Na fase de execução, é tomado um cuidado especial com os materiais e os fornecedores, que trabalharão durante a obra, utilizando as melhores marcas e as principais empresas destacadas no mercado. Dessa maneira, atingindo os altos padrões exigidos pelos clientes Sul Casa. Então você já sabe, a construção da sua casa própria é aqui na Sul Casa Construções. A negociação pode ser feita diretamente aqui na construtora. Maiores detalhes das obras em andamento ou das obras já entregues pelo site ou o Facebook. Contate-nos pelo telefone 048-3438-0292. Sul Casa Construções. O seu sonho está aqui. Olá pessoal, eu sou o Dr. Heron Martins Baroni, da Clínica Orofacial Baroni, que está há 20 anos trabalhando na área odontológica em Criciúma, aliando tecnologia e senso estético, buscando a excelência do atendimento, a saúde do seu sorriso. Para isso, contamos com uma equipe de excelentes especialistas nas diversas áreas odontológicas, bucomaxilofacial, implantodontia, dentística estética, ortodontia, entre outras. A Clínica Orofacial está localizada na Rua Antônio de Luca, 91, Centro Clínico Luiz Anete, sala 705, em Criciúma, atendendo a toda a região sul do estado.
Clínica Orofacial Baroni. Venha nos fazer uma visita ou acesse nossas redes sociais. O seu sorriso é a nossa especialidade. Fundada em 2005, a Precisão conta hoje com duas unidades de radiodiagnóstico odontológico nas cidades de Criciúma e Içara. Realiza radiografias digitais e tomografias computadorizadas. Possui uma equipe altamente treinada e disposta a fazer com que seus pacientes tenham uma experiência única de atendimento. Cidade Show! Muito bem, voltamos mais uma vez aqui diretamente da SIC Criciúma com o presidente César, que eu quero agradecer muito a sua presença, agradecer toda a sua equipe por nos ter recebido e acolhido muito bem, passado essas belíssimas informações para você que está ligado conosco aqui na Record News, você de qualquer cidade de Santa Catarina. Mas para a gente fazer esse último encerramento, já quero avisar você também, a gente pôde conferir um pouquinho sobre a Casa Pronta, que foi um evento espetacular que aconteceu aqui em Criciúma, um evento que acontece anualmente, um evento que envolve a comunidade, um empresário, são milhares de pessoas que passam por essa feira. Vamos estar também fazendo uma cobertura da primeira festa aí da cachaça aqui em Criciúma, é um ponto de referência, vai acontecer a primeira festa da cachaça. Enfim, nós estamos aqui realmente mostrando um pouquinho sobre o que é a cidade de Criciúma, e você é nosso convidado a conhecer um pouquinho mais sobre a cidade. Vamos conferir um pouquinho sobre o que aconteceu também na Casa Pronta 2016 aqui em Criciúma. Fica ligado. O Salão de Negócios da Comaxul é uma iniciativa da Associação dos Comerciantes de Materiais de Construção para favorecer a aproximação das indústrias com os clientes, lojistas. E nós fizemos aqui, na verdade, uma grande festa, um grande ponto de encontro com música, com as visitações nas empresas, com os estandes. Nós estamos muito satisfeitos, Wilson, porque está superando todas as nossas expectativas de todas as edições que nós já fizemos. É isso aí. Assim a gente pode conhecer, visualizar um pouquinho sobre o que aconteceu na Casa Pronta, outros eventos e atividades. Quero agradecer a Comac, a Associação, ao Júlio, que foi esse repórter aí maravilhoso. Meu muito obrigado, Júlio. O Júlio que está lá por Florianópolis, provavelmente assistindo aí o programa. Quero mandar um forte abraço a você. A gente volta, você já sabe, amanhã às 12 horas, aqui na Record News, programa Cidade Show. Eu quero agradecer a todos os nossos parceiros, nossos apoiadores, essas empresas que vocês assistiram aqui no programa, realmente são empresas que têm realmente um conceito diferente, são empresas que você deve sim entrar em contato, conhecer os seus produtos, e eu tenho certeza que você vai realmente fazer um bom negócio. Então confira os produtos e as empresas que nós anunciamos aqui. Quero agradecer a você, a sua família, a você que ficou conosco durante o seu almoço, meu muito obrigado, e amanhã estaremos novamente aqui no programa Cidade Show, a partir das 12 horas, para todo o estado de Santa Catarina, aqui na Record News. Você já sabe, programa Cidade Show, feito para você. Como encontrar o melhor imóvel para morar? Como comprar materiais de construção e contratar os melhores profissionais pelo melhor custo-benefício? Como decorar sua empresa ou residência sem fugir do orçamento? A resposta de todas essas perguntas você encontra no programa Cidade Show Imóveis, de segunda a sexta-feira ao meio-dia, aqui na Record News. Oferecimento: Rossi Materiais Elétricos, JKL Terraplanagem, Cotobuque Colchões, Vale Com Materiais Elétricos,